Olá pessoal, como é que vocês estão? Bem-vindo às nossas reuniões diurnas que estão recomeçando agora, como vocês todos sabem. É muito bom estar com vocês novamente nesse horário, né? Nós todos estávamos sentindo muita falta de vocês. Eu tenho certeza que vocês também deviam estar com muita saudade, né? Com o retorno das palestras diurnas, eu sei que pretende atender aquele público que já estava acostumado com esses horários da manhã e da tarde durante a semana. Nós pretendemos também atender aquelas pessoas que, por uma razão ou por outra, não podem ver as palestras durante a noite ou que perderam alguma palestra. E também aquelas pessoas que simplesmente querem ver uma palestra. Então, todos, sem exceção, são muito, muito bem-vindos às nossas reuniões diurnas. Essas reuniões, como é tradição da casa, têm 30 minutos de duração e serão transmitidas agora pelo YouTube. O YouTube, vocês receberão um link para ver a palestra cerca de 10 minutos antes de começar a palestra. Mas se vocês entrarem no YouTube com as instruções que nós já passamos para vocês e se registrarem no nosso canal, vocês sempre receberão um aviso meia hora antes sobre o início da palestra. E assim vocês nunca perderão nenhuma palestra. Vão lá no YouTube, cadastrem-se no nosso canal, vai ser bem interessante também. O link será disponibilizado para aqueles que não estão registrados no YouTube através do grupo de WhatsApp, aqueles grupos de amigos do SEIC, que aqueles dois grupos são nosso canal oficial de comunicação com os frequentadores da casa. Se você ainda não faz parte de nenhum desses grupos de amigos, são amigos 1 ou amigos 2, entre em contato com a gente e peça para ser incluído, aí você não vai perder também nenhuma comunicação. Então, repetindo só para vocês, vocês podem e devem se registrar no nosso canal do YouTube. No mais, meus amigos, que alegria estar aqui com vocês, que alegria a gente poder retornar às nossas reuniões diurnas. Eu espero que vocês gostem da palestra de hoje e deixo um abraço carinhoso para todos vocês. Fiquem em paz. Que Deus nos abençoe a todos. Bom dia a todos. Paz e luz de Jesus para todos nós. Eu agradeço a oportunidade de estarmos aqui mais um dia juntos para estudar, né, acerca da doutrina espírita. E nós sabemos que esses conhecimentos nos trazem compreensão das situações que nós vivemos no nosso dia a dia. E com base nesses conhecimentos, nós temos a oportunidade de mudar alguns comportamentos nossos, para agirmos de acordo com o que a doutrina nos ensina, a fim de buscarmos o nosso progresso e a nossa evolução, tanto moral quanto espiritual. E hoje a nossa conversa tem como foco a criação. Quantas vezes nós já nos perguntamos: o que que eu faço aqui nesse mundo? Por que que Deus me criou? Não é? São curiosidades que vira e mexe passam pela nossa cabeça. E para obtermos esclarecimentos sobre isso, eu tenho como ponto de partida o seguinte questionamento, que é o tema desta conversa. Qual a parte que nos cabe na obra da criação? Ou então, qual é a parte que me cabe na obra da criação? E para buscar esta resposta, eu fui retrocedendo no tempo a partir do dia de hoje e voltando, né, com a criação, com a evolução das coisas, eu cheguei na questão número 1 do Livro dos Espíritos, que é Deus. Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. E para assumir que Deus é criador, requer de nós alguns reconhecimentos. Primeiro, que Deus é livre para exercer a sua vontade de criar, ou seja, ele não precisa pedir permissão para ninguém, para nada. Ele quer, ele cria. Ele também é poderoso para exercer poder suficiente para criar. Então, ele cria de acordo com a sua vontade. Vamos pensar assim: nós falamos em criar e a gente imagina em criar algo ou recriar a partir de algo que nós já conhecemos. Mas nós, não tendo nada em nossas mãos, nós somos capazes de criar algo que nós nem supomos, nós não temos capacidade de imaginar, né? Inventar algo do nada. Deus também é anterior e superior à sua criação, ou seja, ele existe antes de tudo que ele criou e ele é superior a tudo que ele criou. E se ele é o Deus criador, ele é um Deus criador de todas as coisas, ou seja, tudo o que existe foi criado por Deus. E aqui nós podemos também perguntar o seguinte: ué,
Mas o homem criou, ele descobriu a cura para várias doenças, ele inventou o avião, ele inventou o telefone. Mas tem um porém aí. Tudo que ele inventou, ele utilizou elementos que já estavam presentes neste planeta e ele apenas combinou elementos para que ele pudesse criar esses objetos, esses elementos, ou descobrir a cura para algumas doenças. Esses fatores, esses reconhecimentos, eles também são evidenciados quando nós falamos dos atributos de Deus. Deus é único, existe apenas um Deus, soberano, criador, absoluto e incriado. Deus é eterno, ele não teve começo e nem fim. Se ele tivesse tido um começo, ou ele teria saído do nada, ou então ele teria sido criado por um outro ser, e então esse outro ser seria mais poderoso e ele então que seria Deus. Deus é imutável. Se ele estivesse sujeito a mudanças, as leis criadas por ele, que são eternas e imutáveis, também sofreriam mudanças. Por quê? À medida que nós mudamos, nossas leis também, nossos valores vão mudando. E se Deus mudasse, ele poderia também pensar a forma de ver e pensar as coisas e mudaria suas leis. Deus é imaterial. Ele é diferente de tudo aquilo que nossa capacidade de imaginar supõe. Se ele não fosse imaterial, ele também estaria sujeito a mudanças, como qualquer elemento que é feito de matéria. E Deus é onipotente. Se ele não possuísse o poder supremo que ele possui, nós sempre poderíamos conceber que existe uma outra entidade mais poderosa que ele, e esse então que seria Deus também. E Deus, soberanamente justo e bom. Em tudo e em toda parte, nós podemos constatar essa justiça e a bondade de Deus, desde as mínimas coisas às maiores coisas. Nós observamos tudo isso na natureza através da providência divina. Então, isso não permite que nós duvidemos dessa justiça e dessa bondade de Deus. Desta forma, Deus independe do universo que ele criou, e ele é assim nos apresentado, como um soberano criador que, no exercício do seu poder e liberdade, trouxe à existência todas as coisas. Deus de nada necessita, mas a tudo traz à existência. Se ele foi criado, aliás, se Deus existe, sempre existiu, né, ele não precisava criar o que ele criou. Então, ele não precisa do que ele criou, ele não precisa de nós, ele não precisa desse universo. Porém, ele é que trouxe existência a tudo. De acordo com as instruções dos espíritos, devido ao nosso precário entendimento, não nos é possível conhecer ou entender o porquê ou para que Deus criou todas as coisas, principalmente quando a gente constata, né, que ele não precisa destas coisas criadas. Mas uma coisa é certa, Deus não criou tudo o que existe para ser servido, para ser enaltecido por elas. Deus não tem necessidade delas. Reforcemos isso, tá ok? Mas uma coisa é certa, por ser um Deus de amor, onipotente, justo e bom, ao nos criar, Deus demonstra suas virtudes perfeitas, suas características excepcionais, sua grandeza e a sua misericórdia. A doutrina espírita nos traz conhecimentos, dentro, claro, de nossas limitações, quanto à nossa existência, quanto à nossa criação. Pois, de acordo com a questão 17 do Livro dos Espíritos, Deus não permite que tudo seja revelado ao homem neste mundo. O véu se levanta à medida que o homem se depura, ou seja, à medida que ele se eleva espiritualmente. Então, quanto mais nós tivermos conhecimento, maior será nossa capacidade de compreensão e mais coisas nos serão reveladas. Sendo nós o princípio inteligente do universo, qual é a parte que nos cabe então na obra da criação? Aqui eu abro um parênteses para a gente observar o tema inteligente.
inteligente é aquele que possui inteligência. Então, nós como espíritos, o princípio inteligente, temos inteligência. E a inteligência é o quê? É a faculdade de conhecer, de compreender e de aprender. Então, olhem só, nós temos a capacidade para conhecer, para compreender e para aprender. Então, a inteligência é um atributo do espírito. Nós, espíritos, somos criados simples e ignorantes. E tudo que Deus cria é perfeito ou então concorre para a perfeição. Portanto, se nós fomos criados simples e ignorante, nós concorremos para a perfeição. E isso ocorre de forma gradativa. Se os espíritos tivessem sido criados perfeitos, eles não teriam mérito para desfrutar dos benefícios dessa perfeição, pois sem luta, onde estaria o mérito? Essa é a resposta dada a Kardec pela espiritualidade amiga. E eles destacam também que os espíritos cumprem uma missão nos diferentes graus de evolução e tudo isso faz parte dos desígnios da providência para a harmonia do universo. Quando ele fala aqui dos diferentes graus de evolução, dentro da escala espírita, nós podemos classificar os espíritos em três ordens. A terceira ordem é dos espíritos imperfeitos, que nós temos dentro dessa ordem. Os impuros, os levianos, os pseudo-sábios, os neutros, os batedores e os perturbadores. Na segunda ordem, nós temos os bons espíritos, que nós temos os benévolos, os sábios, os de sabedoria e os superiores. E na primeira ordem, nós temos os espíritos puros. Então, cada um, dentro do seu grau evolutivo, tem uma missão a cumprir para colaborar com a harmonia do universo. Obviamente que Deus poderia ter criado os espíritos puros e perfeitos. Porém, se ele não fez dessa forma, é porque ele julgou não ser útil e não certo. Para nós, né, é difícil compreender os desígnios de Deus, mas nós precisamos reconhecer que, se Deus, que é infinito em perfeições e virtudes, se ele criou os espíritos dessa forma, com certeza foi a decisão mais acertada de Deus. Portanto, nós podemos concluir que, dentro de nossas limitações, que a parte que nos cabe é progredir, e o progresso é uma lei de Deus. Kardec fala do progresso na Revista Espírita de 1864, e ele diz o seguinte: há uma lei geral que rege todos os seres da criação, animados e inanimados, é a lei do progresso. Os espíritos a ela estão submetidos pela força das coisas. Sem isso, haveria uma desordem no universo, haveria uma perturbação na harmonia geral do universo. E Deus deu um exemplo dessa lei do progresso falando da infância. Quando nós reencarnamos no planeta Terra, nós precisamos passar pela infância até chegarmos na fase adulta. E isso acontece com o espírito também. É criado simples e ignorante e ele tem que progredir até chegar à sua perfeição. E como nós progredimos? Por meio da encarnação. E isso se afirma também no Livro dos Espíritos, na questão 132. Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Para uns é expiação, para outros é uma missão. Mas, para alcançarem essa perfeição, tem que sofrer todas as vicissitudes da existência corporal. E é nisso que está a expiação. Então, a encarnação é o meio pelo qual o espírito progride. Mas a encarnação apresenta também um outro objetivo, que é o de pôr o espírito em condições de suportar a parte que lhe cabe na obra da criação. E para executá-la, né, para executar a sua parte, ele toma no mundo, né, em que ele está reencarnado, um instrumento que está em harmonia com a matéria também desse mundo, a fim de, neste lugar, cumprir, daquele ponto de vista,
às ordens de Deus. E é assim que, concorrendo ou trabalhando para a obra geral, ele próprio se adianta. Então, o espírito reencarna no mundo, ele toma um corpo material e esse corpo está condizente com o mundo material que ele está reencarnado e agindo com este corpo e sobre este mundo, né, ele trabalha fazendo tanto o mundo que ele vive evoluir materialmente, quanto ele também moralmente e intelectualmente, com o seu próprio trabalho, evolui. Conforme o ensinamento que os espíritos transmitiram, são dois os elementos gerais do universo, a matéria e o espírito, e acima de tudo nós temos Deus, o Criador, o Pai de todas as coisas. Deus, espírito e matéria constituem, portanto, o princípio de tudo o que existe, o que é conhecido por Trindade Universal. E o que isto significa? Que o corpo material é o instrumento de que o espírito se serve para exercer a sua ação. Ou seja, a matéria é o meio pelo qual o espírito atua, além de agir sobre ela também. Deus, na sua sabedoria infinita, sabe que nós não temos condições de alcançar a perfeição numa única existência, certo? Numa única encarnação. Cabe, então, a cada espírito avançar conforme a sua vontade, o seu próprio esforço. Desta forma, uns avançam mais rápido e outros lentamente. Então, tudo depende do nosso querer, da nossa vontade e do nosso esforço. Se não fosse dessa forma, o que aconteceria se todos avançassem juntos, né? Se Deus quisesse que todos avançassem da mesma forma ou todos chegassem num determinado grau de evolução, num determinado período? Os que evoluiriam mais rápido ou aprenderiam mais rápido teriam que ficar aguardando aqueles que estão na retaguarda, que não demandam tanto esforço assim, até todos poderem passar para um outro mundo mais evoluído, certo? E desta forma, quando o espírito evolui, ele já pode ir para um outro planeta, né, para um outro mundo que já esteja num grau também evolutivo, além do que a Terra está hoje. Por isso, há mundos em diferentes classificações, destinados a abrigar espíritos que estão em consonância com o grau evolutivo, permitindo-lhes passarem por experiências que vão lhes servir de provas e expiações para educá-los, de acordo com a necessidade evolutiva de cada um. E é por isso que nós temos diferentes classificações de mundo também. Então, nós temos os mundos primitivos, que são destinados a abrigar os espíritos nas suas primeiras encarnações. Nós temos os mundos de expiação e provas, né? A Terra, onde nós estamos nesse momento. Então, olhem as características do planeta em que nós vivemos. No mundo de provas e expiações, predomina o mal. A superioridade da inteligência de alguns espíritos mostram, né, que nós não estamos mais num mundo primitivo. As qualidades inatas que nós trazemos, ou alguns trazem, também demonstram que os espíritos que estão reencarnados aqui já tiveram algum progresso. Porém, os numerosos vícios a que se inclinam são indícios ainda de uma grande imperfeição moral, né? Uma grande imperfeição moral ainda, né? Porque nós não vamos ficar eternamente, né, com essa imperfeição. Vai depender, como nós falamos ali atrás, nosso esforço e vontade de progredirmos. E aí nós temos o mundo de regeneração. Esses mundos servem de transição entre os mundos de provas e expiações e os mundos felizes. E a alma que busca de forma consciente o seu progresso encontra nesses mundos paz, descanso e os elementos que eles precisam para continuar avançando em seu progresso. Depois nós temos os mundos ditosos, que onde o bem supera o mal. E olha só, quando ele fala o bem supera o mal, é porque ali ainda também há alguma maldade. E depois nós temos, né, em quinto lugar,
os mundos celestes ou divinos, que são as habitações dos espíritos depurados, onde exclusivamente reina o bem. Então, se nós falamos que na Terra existe, né, no mundo que nós vivemos ainda existe muito mal, é por conta dos seus habitantes, ou seja, de nós mesmos. Os mundos também estão sob a lei do progresso, como nós vimos. Um exemplo é a Terra, que nós temos conhecimento, ouvimos muito falar ultimamente, dessa transição de mundo de expiações e provas para regeneração. E como esses mundos progridem? Eles progridem de acordo, então, com a evolução dos seus habitantes. Ou seja, o progresso do mundo material está condicionado ao progresso dos espíritos que habitam esse mundo. Então, a parte que nos cabe na obra da criação é agir com e sobre a matéria, cumprindo as ordens de Deus. E quais são as ordens de Deus? São as leis criadas por Deus, eternas e imutáveis. Continuando a resposta lá da questão 132, né, qual é o objetivo da encarnação, que é o progresso, a evolução espiritual, nós temos: a ação dos seres corpóreos é necessária para a marcha, para o progresso do universo. Ou seja, a nossa ação é necessária para que o universo continue caminhando. Deus, porém, na sua sabedoria, quis que nessa mesma ação os espíritos encontrassem também um meio de progredir e de se aproximar de Deus. Deste modo, por uma admirável lei da providência, tudo se encadeia, tudo é solidário na natureza. Então, Deus nos coloca, nos dá a possibilidade de reencarnarmos num mundo material, né? Tomamos um corpo, agimos com esse corpo, trabalhamos e aí nós contribuímos para a evolução desse planeta, para a marcha do universo e ao mesmo tempo nós trabalhamos para a nossa evolução. Em Pedro, há a seguinte passagem: Deus nos concedeu tudo o que necessitamos para a vida e para a piedade. Seguindo seus ensinamentos, nos tornamos coparticipantes da natureza divina, livrando-nos da corrupção das paixões que existem no mundo. Como nós nos livramos dessas paixões? A cada reencarnação, expiando. Ser co-criador não significa apenas criar, mas também melhorar, aperfeiçoar aquilo que se cria e aquilo que se faz, contribuindo desta forma para a evolução das coisas. Essas concessões de Deus mencionadas por Pedro são quais? São os atributos do Espírito, são aqueles atributos que Deus nos concedeu, nos capacitou. Os atributos são esses: a consciência de si mesmo, quando nós sabemos quem somos, quando nós refletimos de onde vim, para onde vou, o que faço aqui. A inteligência é um outro atributo, né, que nos permite, como nós falamos há pouco, nós temos a capacidade de conhecer, compreender e aprender as coisas. Nós também temos a visão e a audição, né? São os nossos sentidos que nos permitem perceber, sentir e ver o mundo ao nosso redor. Nós temos o pensamento e a liberdade de pensar, ou seja, nós podemos raciocinar, discernir o certo e o errado. Nós temos a escrita direta. E olha que interessante, a escrita direta é uma forma de comunicação. E a escrita direta nos permite deixar registrado o que é aprendido por nós e ser deixado para outras gerações. Olha um exemplo, o Livro dos Espíritos. Se Kardec tivesse recebido dos espíritos toda a codificação, mas nós não tivéssemos a capacidade de escrever, como esses ensinamentos teriam chegado até nós outros? Né? Muitas coisas poderiam ter se perdido ou alteradas. Nós sabemos que quando uma informação vai passando de pessoas para pessoas, ela vai tomando formas diferentes, porque cada um vai deixando a sua marca ali. Nós também temos a vontade, né? A vontade é aquilo que nos move, certo? Temos o livre-arbítrio, que é a liberdade para agir e escolhermos como nós queremos agir.
E nós temos a intuição. A intuição é que nos faz lembrar das leis de Deus, que foram gravadas, lembram? Na nossa consciência, no momento da nossa criação. E a intuição também nos ajuda a ter o contato com os nossos bons amigos espirituais. Quando eles nos aconselham, né? Quando nós estamos principalmente engajados no bem, eles estão sempre conosco e nos auxiliam através da intuição. Só que, infelizmente, nós nem sempre percebemos essas concessões que Deus nos deu. Nós não lhe damos a devida importância e é talvez por isso que nós não a valorizemos no nosso dia a dia, principalmente para desenvolver o nosso potencial para progredirmos, para agirmos de acordo com as leis de Deus. Principalmente de forma consciente disso, para contribuir com o nosso progresso, né? E com o progresso de todas as coisas. Geralmente, como nós agimos? Nós agimos de acordo com o instinto, com o impulso, ou então somos movidos pelas paixões do mundo. Usando esses atributos que foram dados por nós, né? Foram dados a nós por Deus, usando eles de acordo com a lei de Deus, nós estaremos fazendo a parte que nos cabe na obra da criação, contribuindo com o progresso do universo e, ao mesmo tempo, com o nosso próprio progresso intelectual e moral. Quem não ouviu dizer, né, aquela expressão, o trabalho aperfeiçoa a obra? Mas todo homem foi dotado de livre arbítrio, podendo escolher o seu caminho, discernir entre o bem e o mal e sendo responsável também pelas consequências dos seus atos. Ou seja, Deus não nos obriga a seguir as suas leis, mas nós estamos todos submetidos à lei de causa e efeito, não é? Nós colhemos aquilo que nós plantamos. Lembremos que todos os espíritos foram criados simples e ignorantes, devendo adquirir por si mesmos e pela sua própria atividade a ciência e a experiência que não puderam ter no início da sua criação. Então, através do nosso próprio trabalho, nós vamos adquirir o nosso conhecimento e vamos tendo experiências. E olhem que interessante isso. Caso Deus tivesse criado espíritos perfeitos, ele já teria dotado todos nós, desde o início, da universalidade dos conhecimentos. Então, nós saberíamos tudo. E isso isentaria todos nós do todo o trabalho intelectual que nós temos que fazer para progredir, para aprender, para conhecer as coisas. E desta forma, ele também teria tirado de nós o esforço que nós devemos fazer para contribuir, como encarnados ou desencarnados, para o aperfeiçoamento da obra, para aperfeiçoamento material dos mundos. Então, o nosso trabalho intelectual contribui, né, para esse aperfeiçoamento dos mundos. E esta é a parte que nos cabe pelo seguinte: os espíritos superiores, eles não trabalham mais nessa questão de aperfeiçoar materialmente os mundos. O âmbito deles é o aperfeiçoamento moral. Então, nós, que ainda somos imperfeitos, colaboramos com o desenvolvimento material. E os espíritos superiores contribuem com o aperfeiçoamento moral. Deste modo, verifica-se que pela própria inferioridade nossa, né, nós nos tornamos uma engrenagem essencial na obra da criação. Olhem a perfeição, né, das leis de Deus e de Deus também por ter criado tudo isso da forma como ele criou. De outro modo, se tivéssemos sido criados perfeitos, nós seríamos fatalmente como máquinas muito bem montadas, mas cumprindo maquinalmente as obras com precisão. Então, nós não teríamos liberdade para agir. E desta forma, poderia se questionar onde estaria então o livre-arbítrio e a independência. Submetendo os homens à lei do progresso, quis Deus que tivéssemos o mérito das conquistas e das obras, usufruindo a recompensa e a felicidade de termos nós mesmos alcançado tal posição. E a isso, né, a essa informação, eu relembro alguns ditados populares.
né, que nós só damos valor àquilo que nós conseguimos pelo próprio esforço. Aí vem um outro ditado: o que vem fácil, vai fácil. Ou então, aquela fala nossa, né, que Deus nos ensina a pescar, ele não nos dá o peixe. Então, nós temos que trabalhar com o nosso próprio esforço para buscarmos esse aperfeiçoamento moral e intelectual. Reconheçamos, para finalizar, que tudo no universo é regido por leis harmônicas, por leis de Deus, né? E nós talvez não consigamos ainda compreender essas leis de Deus, mas que fiquemos conscientes de que a destinação final de todos nós é a mesma, é a perfeição relativa, sendo esta trajetória livre e pessoal. E por que a gente fala perfeição relativa? Porque perfeito só Deus. Pretendermos que Deus tivesse regulado o mundo de outra forma, tivessem feito suas leis de outra forma, é o mesmo que dizer que eu teria feito melhor que Deus se tivesse feito de tal forma e não da forma como ele fez. E isso só mostra o quanto nós ainda somos imperfeitos, né? É o sinal do nosso orgulho e da nossa ingratidão por tudo aquilo que ele criou, além de ter nos criado também. Tenhamos em mente que a lei do progresso não obriga o homem a passar pelo caminho do sofrimento, né, para chegar à felicidade. Ele não nos obriga a passar pelo caminho do mal para chegarmos ao caminho do bem. Mas a lei de Deus nos submete a passar pelo estado de inferioridade intelectual, pela infância espiritual, para que nós possamos progredir passo a passo, acompanhando a evolução do planeta onde nascemos em nossas primeiras vidas, fazendo nossas escolhas usando o nosso livre-arbítrio, né? E como o nosso esforço, com o nosso próprio esforço, porque, como também dizemos, nada cai do céu. Que possamos nós, a cada dia, procurar seguir as leis de Deus para que mais rapidamente alcancemos a felicidade que nós tanto buscamos. Cultivemos as palavras de Jesus: sede perfeitos. Ele nos tirou das trevas, da ignorância das leis de Deus. Ele nos mostrou suas leis. Ele nos ensinou a lei do amor e os seus desdobramentos, deixando-nos o exemplo de como devemos proceder para cumprirmos os desígnios de Deus, que é a parte que nos cabe na obra da criação. Eu agradeço a atenção, a companhia de todos e que tenhamos uma semana abençoada, repleta de luz e paz.